Olá, seres vivos! Como vocês estão? Sejam bem-vindos para mais um Summon aqui no canal. Eu quero agradecer ao Guilherme por ter fornecido esse Summon aqui pra gente. Esse aqui é garantido, ele gastou aí 225 gemas, melhor, 250 gemas, pra pegar o Akainu X. Então aqui vocês vão ver o Akainu X, pode confiar. Você é novo no canal, por favor se inscreve, deixa o like, comenta alguma coisa aí, você conseguiu pegar o personagem, vou estar respondendo aí a galera que tá comentando aí alguma coisa bem legal aí pra gente. Então, muito obrigada aí por todo mundo que apoiou os outros summons, então bora lá e vamos ver aí esse summon aí que vai ser bem grande esse vídeo. Bom, de início aqui, roleta do Caesar. É, ignorem, ele tava no Discord ali enquanto ele tava gravando, então vai ficar trocando as fotos ali, mas não vai pegar áudio de ninguém, então é só vocês não darem muita importância ali pro bagulhinho do Discord. Vamos ver se... Ó, já começou com sorte já aqui, então acho que esse aí vai pegar o Akainu antes do garantido. Pode confiar. Bom, vamos ver. Cola, cola. A fábrica de cola. É, não deu tanta sorte assim como eu pensei, né? Achei que ele ia pegar já algum personagem ali de início. Bom, ele tem 240 e... 200 e... Oh, meu Deus do céu. Ele tem 2.400 gemas já, 2.400. Pra pegar, precisa de apenas 2.250, não é apenas, né? É um absurdo de caro. Mas ele tem aí, ele vai pegar o Akainu garantido. Se der tudo certo, ele vai pegar outra cópia também pro Akainu dele já ir pro 70. Seria muito bom também, já que é um personagem que é muito caro e upar personagem X é bem complicado, caso ele não tenha aí uma economia muito grande de fragmentos, de pedrinhas douradas. Então, vamos lá acompanhar e ver o que, que vai dar esse summon aqui do X garantido, né? Que os outros dois vídeos, infelizmente, a gente não conseguiu tá pegando o Akainu, a galera não conseguiu, mas aqui é garantido, então vocês podem ficar até o final, que vai vir de qualquer maneira. Então, bora lá e vamos continuar acompanhando aqui. Não tá vindo nenhum personagem, até agora nada. Mas bora continuar aí, que a fé é a única que morre. Última. Bom, bora lá. Bom, deu bem ruim aí, né? Não veio nada até agora. Mesma tática lá, de sair três vezes. Pra dar sorte, então... Vamos lá. Acho que vai vir bandeirinha vermelha. Ó, dourada, rapaz do céu. Eu gosto de adivinhar a bandeira. Vamos lá, puxa aí a douradinha. Corredor. Defender. Atacante. Será que ele vai summonar também 250 Fushitora e... E Sengoku? Porque, nossa senhora, nos outros vídeos só teve Fujitora, Sengoku e Kobe. Que Jesus amado. Rapaz do céu, esse Summon tá ruim. Nenhum personagem. Mas vamos continuar aí, vamos continuar que ele vai conseguir. Até esquipou aí, não veio nada de novo. Esse cara, assim, tem sorte. Não tá dando muito certo não, viu, galera? Vamos continuar aí. Vamos reiniciar aí as suas chances, abrir e fechar. Três vezes, né? Pra dar sorte. E vamos lá. Bandeirinha vermelha? Preta? Caraca, esse cara tá com azar, tadinho. Vamos lá. Deve estar se lamentando no Discord nesse momento, que não ganhou nenhum personagem. Tá farmando cola pra caramba só. Vamos lá, cara. Eu tenho fé em ti e você vai conseguir. Tashid. Sanji. Amiguinho do Zoro. Rapaz, não veio um personagem sequer. Mas ainda tem muita gema. Muita gema ainda pra tá... Summonando aí, então. Vamos continuando. Rapaz, tá fraco, bandeirinha vermelha? Tá bem fraco. Nenhum Fushitora, nenhum Kobe, nem o Sengoku.
Vamos lá, cara. Tenho fé em você. Olha, não veio nem como se fosse raro. Sengoku tão dando de graça, galera. Tá vindo muito Sengoku. Se você não tinha, você vai ter ele 80, se você fosse mandar esse X. Abre e fecha três vezes e vai lá. Bandeirinha preta. Ó, vermelha. Tá bem triste aí, viu? Atacante, Kuro. Corredor. Defender! Eu acho que é Fujitora, hein, galera? Se não for, foi Sengoku. Ah, Zolo. Zoro time skip. Deu bom, não. Rapaz, esse sumo não deu bom. Esse Akainu só vem no garantido. Esse cara tem tanto azar aqui que eu acho que ele vai pegar Akainu agora, cara. De tão azar que ele tá tendo. Olha que tesouro bonito. Só que a Bandai vai lá e coloca uma bandeira vermelha. Quem será? Só o personagem ruim. Opa! Defender! Fushitora. Sabia, cara. Ou é Fushitora ou é Sengoku. É os únicos personagens que vêm nessa roleta. Bora lá. E Fushitora. É, mas ele já tinha o Fushitora 100, então ele acabou ganhando 50 cola. Olha que tesouro bonito e bandeira preta. Bandai trolando nós, como sempre, né? Quase gravei já um terço desse vídeo, galera. Vamos lá, que já gravei três summon de meia hora cada um. Ainda tem mais para gravar ainda, para lançar domingo para vocês, né? Amanhã. Então vamos lá. Nada. Rapaz, você tem um azar. Vamos continuar que você consegue. Pá, bandeirinha dourada. Pode confiar que vai vir alguém muito bom agora, hein? Só cola. Só cola. Defender. Olha, um raro. Não veio ali a animação de raro, mas veio ali. Veio ali o nosso querido. Não sei pronunciar o nome. Vou ter que aprender a pronunciar o nome dele para gravar o vídeo de amanhã para vocês, né? Que vai ter a gameplay dele aqui amanhã. Que hoje é a do Kobe. Não se esqueçam, galera. 11 horas da manhã, gameplay do Kobe. Gravado pelo Davi. Eu gravei a do Akainu já, vocês já viram. E eu vou gravar a dele. Sentamaru. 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 Senta. Eu não lembro o nome dele, desculpa. Vamos lá. Haja cola, hein, rapaz? O joguinho tá maldoso hoje. Dourada? Opa! Vocês vão ter um total de 2 horas de summon pra vocês assistirem no meu canal. Rapaz, hein? Haja paciência. Imagina eu ficar vendo bandeira, bandeira, bandeira. Atacante! E. Kid! Kid V1, tadinho. Ruim que dói. V2 também é ruim, então. Só o Onigashima que presta. Vamos discutir sobre o fato de que estão reclamando que o visual do Akainu tá igual ao antigo. Só que eu não sei o que eles queriam que mudasse. O Akainu é a mesma pessoa, rapaz. Eles querem que mudasse o quê? Já mudou a roupa. Kid nem a roupa mudou. Kid de Onigashima e o Kid V1. V2 é a mesma coisa. Eles são literalmente iguais.
Com a coisa que o outro Kirk tem dois braços de metal. É tudo igual, mano. Vamos lá. Ai, tô passando raiva aqui já, mano. Meu Deus do céu, fico com ansiedade isso aqui. Alguém comentou no vídeo do Summon, do primeiro Summon, que assiste o vídeo acelerado porque dá ansiedade. O meu também dá, cara. Realmente fico com ansiedade, porque, nossa senhora. É um desespero, não vem, não vem, não vem, ó lá. Vem nada, rapaz. Olha, Mace! Mace é legal. Mas ele já tinha 100, então ele ganhou cola. Sinto muito, cara. Sinto muito por ti. Mas bora lá, galera, bora lá. Vamos continuar aqui. Vai dar tudo certo. Bom, galera, vou deixar o Sumo com uma musiquinha aqui pra vocês irem ouvindo, porque senão vou ficar enrolando de novo, não tenho muito o que falar. É o Sumo garantido, vocês sabem que vai vir, e vou comentar todos os personagens raros que vêm, então pode ficar de boa. Pelo amor de Deus, ganhar a Apo é bem triste. Bom, bora acompanhar aqui. Ele vai jogar nessa roleta aqui e vai vir dois personagens garantidos. Os cachorros do vizinho estão ativos. Vamos lá, vamos lá. Vamos ver se consegue pegar um Kobe. Eu não sei se tem chance de vir um Akainu nessas duas puxadas aqui. Vê. Defender sem Goku, com certeza. Sabia. Que é ele garantido, né? Não é o Fushitora. E um corredor, Kobe. Bom, bem legal aí, ó. Ele já tinha o Sengoku, nível 100. Não, nível 100 não, né? Pegou fragmento. E o Kobe é novo. Então, deu bom. Ele vai ganhar o Kobe provavelmente de novo aí, ao decorrer da roleta. Porque tem muito diamante ainda pra gastar. Tem basicamente um Summon inteiro, que já foi um vídeo aqui de 1.600. Então, tem diamante pra caramba ainda pra ele tá gastando aqui. Então, vamos lá. Se vir dourado, eu vejo. Ah, não. Veio vermelho.
Veio bastante aí, Fushitora, o outro boneco novo, eu vi um Mihawk ali, agora uma boa Hancock. Bora continuar, eu achava que não ia vir, tipo, muito personagem, porque tá dando muito lojinha, muito personagem repetido, pelo menos todos os sons que eu analisei até agora, muito personagem repetido. É, bom, continuando, né, a busca aí pelo Akainu X, acho que só vai vir no garantido mesmo. Vamos continuar aí. Bandeirinha, acho que dourada, hein? Bom, bandeirinha vermelha de novo. Jesus amado, eu já tô entrando em depressão. Só não vou entrar em depressão porque eu sei que ele vai pegar no garantido, mas ninguém merece gastar tudo isso, cara. Jesus, Kobe. Vocês não queriam o Kobe? Aí está o Kobe. Aí está outro Kobe, né? Ah, Sanji. Olha, é da hora o Sanji. Ele já tinha também. Outro atacante, Akainu. Cavendish, é. Não. Nha. Ó, veio três raros. Veio três raros. Mas bora continuar, bora continuar. Vamos lá. Eu não fiquei mais de 30 horas em seguidas acordada sem comer direito pra esse jogo não me dar uma Akainu X, né? Vamos lá, que eu tô aqui me matando. Vamos lá. Segundo ticket. Sou muito ansiosa. Acho que se eu summonar assim. É pior que pode vir o Akainu, né? Então não vale a pena esperar pegar todos. Tem que ir summonando pra. Porque vai que vem o Akainu e você pode parar de summonar aqui. Ele é bem esperto, mano. Eu não sou muito inteligente. Acabei de notar isso. Eu acho que vai vir de novo ali um Sengoku, né? Mas. Vamos ver. Fushitora. Conheço pela cabeça. Sem Goku tem aquele passarinho na cabeça. E vai vindo agora. Aê! Um San. Como é o nome dele, rapaziada? Santomaru? Sentamaru. Sentamaru. É Sentamaru, né? Vamos lá. Último ticket. 750 gemas. Vamos lá.
Mano. É a hora. Ah, velho, veio. Interrompemos essa transmissão para anunciar que, meu Deus do céu, mano. Meu Deus. Rapaz do céu! Olha isso! Olha isso! Ele pegou o Akainu. Ele pegou o Akainu.
Como vocês podem ver, ele já pegou a carne, mas ele pode dar mais uma puxada aqui, que vale muito a pena. Ele tem uma carne nível 70, então... Parabéns, cara! Parabéns! De verdade, tô muito feliz aqui agora. Olha, mais um Akai no nível 70. Deu bom pra caramba, viu? Muito obrigado por fornecer esse summon aqui. Eu realmente não falei tanto quanto nos outros, é porque meio que ia saturando um pouco, não tinha muito o que falar. Então, muito obrigado, cara. Parabéns, de verdade. Queria que tivesse vindo mais ainda, pra você ter um Akai no 80 já, poder começar a solar e ocar todo mundo aí. Então, muito obrigado, cara. E um salve especial pra você aí, Guilherme. E tamo junto aí. Qualquer coisa que você precisar, pode contar comigo aí. E de verdade, muito obrigada. Bom, galera, vamos ficando por aqui. Felizmente pra uns, infelizmente pra outros. Quem chegou até o final, parabéns. Você tem coragem. E desculpem não ter falado por todo o vídeo. É que realmente eu tô gravando todos os vídeos summons no mesmo dia. Então acaba que todos os summons tem mais de meia hora. Então vocês imaginam que é bem pesado. Então foram mais de 2 horas falando em vídeo sobre summon. Então é bem pesado aí pra tá fazendo. Então espero que entendam aí. Espero que tenham curtido. Dá uma olhada nos outros vídeos também. Vai ter mais sorteio de conta com a Akai no X, caso vocês queiram pegar um hero aí de Akai no X, caso você seja iniciante, vai ser muito bom pra você. Então, muito obrigado aí por todo mundo que assistiu e chegou até o final. Ao Guilherme, novamente, por ter fornecido aí esse espetáculo aqui, que foi, até o momento, o único que pegou. Então, espero que vocês tenham gostado novamente, falando. Se inscreve no canal, deixa o like, comenta alguma coisa aí. Tamo junto e... até o próximo vídeo, que no caso é amanhã, gameplay amanhã e outro summon amanhã. Então, espero vocês lá.